Mais um vídeo E bom pessoal, hoje estamos aqui Pro primeiro episódio da Nossa, série de B-B-B-Craft Bom galera Esse primeiro episódio vai ser Mais como que vai ser a série As regras, como que vai funcionar Tudo, tudo, tudo tudo aqui na série, né Bom, para começar, a série é baseada Naquele programa de TV Chamado Big Brother Brasil, né O BBBBBBBBBBBBBBBBBBBB BBB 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 Bom, creio que muitos De vocês já viram Big Brother Brasil Mas tem muitos que não Viram, porque vocês são mais novos Também, né, bom Eu já vi bastante, eu gostava Quando eu era menorzinho, tá ligado Gostava bastante de ver reality show Esses negócios, hoje em dia eu não vejo Mais, porque eu também não tenho muito tempo Tempo de ver televisão, essas coisas, tá ligado? Porém, é, eu acho muito interessante, velho, essa interação e tudo mais, né? Com a galera e o público, tipo assim, quem eles se identificam melhor, sabe? Na casa e tudo mais, né? Bom, pra quem não sabe como que funciona o Reality Real Show é o seguinte: aqui no nosso Big Brother Craft, aqui, vai ter essa casa aqui, galera, que eles vão estar confinados. Confinados eles vão estar presos dentro dessa casa, cumprindo algumas provas e tudo mais, né? Bom, é. Quem vai estar na série? a primeira pergunta, né? Bom, quem vai estar na série foi essas pessoas que passaram aí no começo do, do vídeo aí. Que foi o trailer que saiu sábado aqui no canal, beleza? Que, mano, vai participar todos esses youtubers aí. Bom, de começo, galera, eu não vou conseguir chamar todo mundo, porque, tipo assim. É, nós youtubers temos tempos diferentes Por exemplo, eu gravo os meus vídeos, tipo assim, de tarde, de noite e não tenho permissão, o que é? escambal. Não tenho permissão, escambal É, eu não tenho tempo, tipo... Por exemplo, eu gravo meus vídeos de manhã. O Rezende grava à tarde. O Edu, por exemplo, ele só pode gravar até as 10 da noite, tá ligado? Então, de começo, eu não vou chamar todos pra participar da, tipo, das votações e tudo mais, tá ligado? Porém, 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 com tudo todavia, tudo vai ser o seguinte. Bom, vocês vão ser essenciais na série. Por quê, galera? Por quê? Bom. De começo, nesse primeiro, primeira eliminação, nesse primeiro paredão aí, como que vai funcionar? Vocês vão escolher quem vão ser as duas pessoas que vão para o paredão. Bom, o paredão vai ser a seguinte forma, coisa, que vão ser eliminadas as pessoas. Por exemplo, é, primeiro paredão, Wolf contra Rezende. Aí eu vou deixar, fazer um vídeo falando, galera, quem foi o paredão foi o Wolf o Rezende e tudo mais, tal, tal, tal. Agora só depende de vocês aí de casa votarem. Aí eu vou deixar uma enquete aí, galera, pra vocês votarem, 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 votarem. Tipo assim, mano, você vão poder votar, mano, sei lá, vai ser muito louco. Você não votar em quem você quer que saia ou quem você quer que fique, tá ligado? Por exemplo, se você quer que o Resende saia, você vai votar nele. Se você quer que eu saia, você vai votar é, no Resen. É, ah, é complicado. Se você quer que eu saia, você vai votar em mim para sair. Se você quer que o resende saia, você vai votar no resende pra sair, entendeu? Sempre vai ser na pessoa que você quer que sai, entendeu? Vai estar tá lá escrito: quem você quer que saia, você volta, ali, pra não complicar a cabeça de vocês, ok? Bom, então esse primeiro paredão, galera, vocês vão decidir aí quem vai, beleza? Bom. Como vocês vão decidir? Vocês vão decidir através dos comentários, galera. Os comentários desse primeiro vídeo vai ser muito importante. Porque de primeiro não vai ter um líder nem nada. Eu já chega nessa parte do líder, galera. Já chega nessa parte. Bom, vocês vão fazer o seguinte, galera, vocês vão comentar e a ah, Wolf versus Zend, a ah, Luiz versus Caso, tá ligado? Pra ir pro primeiro paredão, ok? Então, mano, comentem, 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 comentem. Que eu vou ler todos todos, beleza. Se você viu algum comentário que te interessou, galera, por exemplo, ah, fulano versus ciclano, você dá um joinha no comentário do cara, beleza? Que aí ele vai tipo subir e é, nos comentários mais destacados vai ficar lá em cima, ok? Bom, e os likes também vão contar, vão contar, então você pode votar duas vezes. Bom, como que vai funcionar também esse negócio de líder, galera? Bom, toda semana vamos ter uma prova também aqui, né? Uma provinha de. Uma provinha de parkour, PVP, uma provinha de tal coisa. E no final delas eu vou falar pra vocês quem ganhou, beleza? Bom, é eu vou tentar gravar todas as provas, porém vai ser meio complicado, porque tipo assim, eles vão fazer a prova quando eu nem votar online, tá ligado? Então, tipo, eles vão fazer e falar, ó, ah, eu fiz tal ponto eu mandar uma print, entendeu? Então, com assim eu vou poder falar pra vocês quem foi o grande vencedor, entendeu? Bom, nessa primeira semana aí, galera, quem sair do primeiro paredão? Porque, mano, o primeiro paredão é o mais tenso, galera, é o mais tenso, tá ligado? vai ser o líder, entendeu? Então, mano, se o cara for o paredão e votar, voltar, e voltar para casa, ele vai ser o líder da semana e o líder automaticamente vai poder colocar uma pessoa no paredão, galera. Sim. Bom, e como que a outra pessoa vai ser selecionada? Bom, Todo mundo da casa vai me mandar no Skype, tipo assim, uma palavra. Por exemplo, eu quero votar no Aruan, por exemplo. Aí eu vou lá, eu vou escrever um livrinho Aruan e vou deixar no baú lá com o meu nome, Gabriel Wolf, tá ligado? O Aruan quer votar no Maicon, por exemplo. Ele vai deixar lá, Maicon, tá ligado? Então aí a gente vai contar os votos e ver quem teve mais votos pra ir pro paredão. Não, galera. Bom, aí vai fazendo isso até o final e quem for o último pessoa vai ser o grande vencedor, né? Bom. É como que vai funcionar as eliminações, galera? Como eu falei para vocês, vai funcionar através de vocês, sem vocês. Bom. Toda vez que tiver um paredão, eu vou pôr tipo no titular: Paredão, Wolf vs. Não sei quem, tá ligado? Aí você vai poder votar em quem fica e em quem sai, entendeu? Aí, por exemplo, o vídeo do paredão vai sair numa terça ou numa quarta. E o pa- tipo assim, quem vai sair vai ser numa. Por exemplo, vai ser no sábado, por exemplo. Aí, mano, vocês vão ter tipo de quarta até sábado pra votar, pra mandar pra amigo pra votar. Então, mano, vai depender muito de vocês. Qual youtuber vocês vão querer que ganhe, tá ligado? Bom, de... não, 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 nem deixe, eu vou deixar aí nos comentários Pra quem vocês tá torcendo, mas nem deixe, nem deixe Porque, mano, vai estragar a surpresa Bom, vou mostrar a casa pra vocês aqui, galera Bom, eles vão estar confinados nessa casinha aqui Né, cachorrinho? Né, cachorrão? Bom, a casa é bem grande, ela é bem grande Então não vai ter treta nada do tipo Bom, aqui é a cozinha e tá tal, onde eles vão ficar Papo. ó tem bolo um negócio bem bacana aqui é duas geladeiras tal aqui a mesa de jantar tal ó Aqui é de televisão para eles verem uma televisãozinha e tal. Na verdade nem podia, né? Porque em reality show eles nem têm acesso à internet, televisão, nada, né? Mas tudo bem. Bom, aqui uns baúzinhos. pá, beleza, de boa. Ó, aqui tem tipo uma jacuzzizinha, uma banheirazinha pra galera relaxar depois de gravar seus vídeos e tudo mais, né? Que eles vão relaxar. Bom, aqui é o que? Um armário de emergência. Ah, o um armário de emergência. Grande armário de emergência. Aqui é tipo. Hum, não sei nem o que é isso daqui, velho. Falar pra vocês. É tipo. Sei lá, um lugar pra relaxar também, eu acho, né? Fazer uma vista. Ler um livrinho. Estoque de emergência de alimento. Ó, aqui é o estoque de emergência de alimento. Beleza. Aqui são as vaquinhas e tudo mais. Que eles vão ter que cuidar também, né? As galinhas aqui. Beleza. Bom, passando pra cá, temos o quê? Passamos ali. Temos um, sei lá, parece uma sauna. Sei lá. são vendo que eles estão bem zoados da também. Aqui eu vou colocar várias caminhas para eles dormirem, né? Aqui é o lugar onde vai ficar os itens e tudo mais das provas. E, mano, a casa é bem grande. Então, creio que vai ser bem legal, galera. Então, mano, por favor, se vocês querem que essa série continue aí, galera, por favor. Deixem aquele like e aquele favorito aí embaixo para mim saber se vocês querem que a série continue, beleza? Então, mano, manda pro seu amigo votar, manda pra sua amiga, para sua mãe, pro seu pai, pro seu vovô, para todo mundo aí votar, mano, que vai ser muito importante, beleza? Mas então, é isso aí, galerinha. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não sabe, deixe aquele like por embaixo que é muito importante pro vídeo e para o canal. Mano, pra série continuar, galera, vamos ter, mano, sei lá, um recorde de likes aí, mano, sei lá, tipo. 20 mil, 20 e poucos mil likes Que a gente consegue junto aí, beleza? Então, mano, manda pro seu amigo, pra sua amiga Pra todo mundo aí, pra começar a votar Que essa semana temos o primeiro paredão aí, beleza? Então, é isso aí, galera vou ficando com o vídeo por aqui Eu espero que vocês tenham gostado Se você gostou, já sabe, deixa aquele like por aqui embaixo Que é muito importante pro vídeo e pro canal E é nóis, galera Um beijo pra vocês, um abraço E tchau!